Kit Kat celebra os breaks que mudaram o mundo. Áustria, 1800 e tralalá. Um jovem doutor resolve dar um break. Doutor Sig, o paciente chegou. Doutor, pode deitar no sofá mesmo. Eu sonhei hoje que a minha mãe era um unicórnio. E aí o unicórnio vinha e me mordia. Interessante. De repente eu era um unicórnio. Apareceu meu porteiro de biquíni. Delicioso. E assim nasceu a psicanálise. Have a break, have a Kit Kat. Café na cama e dobrar o cobertor. Pode acreditar, daqui pra frente a felicidade não tem hora pra acabar. Lá, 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 lá. Agora deixa eu dar um recado para você que gosta de ter disposição e manter a imunidade alta. VitaSai 50+ desenvolveu uma linha completa de vitaminas que auxiliam na manutenção da vitalidade a partir dos 50 anos. A linha oferece o VitaSai 50+ Bela. Sua combinação de vitaminas minerais é indicada para a saúde de cabelos e unhas. Tem também o multivitamínico de A a Z homem e de A a Z mulher. Cada um traz 20 vitaminas e minerais acrescidos de cafeína. Eles suplementam a alimentação diária e ajudam na vitalidade a partir dos 50 anos. Já o VitaSai 50+ Cálcio foi desenvolvido para suprir a necessidade de reposição de cálcio em homens e mulheres a partir dos 50 anos. A linha ainda conta com uma fórmula inovadora para a imunidade. É o VitaSai 50+ Imune, que oferece uma combinação de alto teor de vitaminas C, E e minerais que auxiliam no funcionamento do sistema imune. Você encontra a linha completa do VitaSai 50+ no site e nas lojas Pague Menos em todo o Brasil. Nova linha VitaSai 50+. Seu hoje, cada vez melhor. Cliente Bradesco agora faz tudo num Pix. Paga num Pix. Recebe num Pix. Transfere num Pix. Cadastre-se no app Bradesco e faça tudo de graça. Num Pix. A Sodier Doces conta com mais de 300 lojas espalhadas pelo Brasil. Com mais de 90 variedades e sabores, os deliciosos bolos são capazes de conquistar todos os paladares e ainda com um preço super acessível. Sodier Doces, a sobremesa que deixa qualquer momento mais gostoso. www.sodiedoces.com.br. Os maiores sucessos do cinema por apenas R$ 9,90. Lembram de mim? Tá em casa? Tá na Amazon. Muita festa e alegria no Central Folia, com as participações de Barões da Pisadinha, Léo, Santana, Kevin, Daniela Mercury e Ludmilla. Central Folia, em fevereiro, direto para sua casa.